casa, ele está sensível, colocar em algum momento. Então, nesse ano, talvez a gente consiga isso, vai ser uma grande vitória para nós, para a educação, não só para a psicologia, mas para a educação. Bom, depois de tudo isso, gente, queria contar isso para mostrar o apreço que eu tenho por essa profissão, né, e a importância que eu atribuo a ela, né, no processo, no processo de ensino-aprendizagem na educação. Então, são essas minhas palavras. Queria agradecer mais uma vez todos vocês, agradecer você, presidenta, né, dizer que é um prazer estar aqui nessa comemoração, nessa celebração, né, nessa celebração, e dizer que a gente regulamentou tarde demais, né, pensando bem, demorou para regulamentar, né, em 62, gente, né, outro dia, foi outro dia, né, tá certo que a maioria aqui não tinha nascido ainda, mas foi outro dia. Foi outro dia, eu já tinha nascido, era criança, mas já tinha nascido. Então, foi outro dia que foi regulamentada, né? Uma profissão tão importante, que tinha tanto valor, né, tão imprescindível para as relações humanas, e foi regulamentado tão recentemente. Né? Mas, gente, é isso. Queria deixar um abraço, um beijo para todos vocês. Vamos acompanhar o desenvolvimento da celebração e muito obrigado. Boa noite. Muito obrigado, deputado José Américo. Ouviremos agora palavras da senhora Thalita Fabiana de Carvalho, conselheira do Conselho Regional de São Paulo, neste ato representando a senhora Tatiane Rosa da Silva, conselheira presidenta do Conselho Regional de São Paulo. Boa noite a todas, todos e todes. Estou aqui representando a conselheira Tatiane Rosa, nossa presidenta do Conselho Regional de Psicologia de São Paulo, uma mulher preta que preside esse grupo, que está aí à frente do maior Conselho Regional de Psicologia do Brasil, que fica aqui no estado de São Paulo. E para fazer essa representação, né, estou aqui porque Tatiane está cumprindo função precípua do Conselho Regional de Psicologia, né, de uma plenária de julgamento que acabou se atrasando, e aí ela achou melhor que a gente tocasse o evento, né? Então, eu vou ler o discurso da Tatiane, tá? Como ela escreveu. Gostaria, em nome do Conselho Regional de Psicologia do Estado de São Paulo, agradecer a todos, todas e todes aqui presentes, e para aqueles que não puderam comparecer, mas que nos acompanham através de suas casas também. Agradeço em especial a participação do Sindicato das Psicólogas e psicólogos, representados na pessoa de Fernanda Lou Sanz Magano, presidenta do Sindicato dos Psicólogos do Estado de São Paulo e representante da Federação Nacional dos Psicólogos, FENAPS. Tá bom. Agradeço a presença e participação do Conselho Federal de Psicologia, aqui representado na pessoa de Ana Sandra Fernandes Arcoverde Nóbrega, conselheira presidenta deste referido conselho. Em especial a esta casa, que tão respeitosamente e honrosamente nos convida para celebrarmos neste evento que marca os 60 anos da psicologia enquanto profissão regulamentada no país. Agradeço a presença em representação a esta casa que nos acolhe hoje, na pessoa do deputado estadual José Américo, proponente deste ato. Deixo aqui registrados solenemente os meus mais sinceros cumprimentos e votos de agradecimentos. Muito obrigada. Quero também agradecer as apresentações artísticas do Coral Cênico Cidadão Cantantes e a cantora Aliana Souza e do rapper Edson Luiz, integrante do movimento Negro Raiz é Liberdade e militante do MTST, Movimento dos Trabalhadores Sem Terra, pela presença e pelas apresentações que apreciamos e apreciaremos nesta noite. Agradeço ainda às trabalhadoras e trabalhadores do Conselho Regional de Psicologia de São Paulo, que fizeram e fazem com que esse e outros momentos possam ser possíveis. Aproveito também para expressar minha profunda admiração e meu verdadeiro agradecimento às conselheiras e conselheiros que compõem o 16º Plenário do Conselho Regional de Psicologia do Estado de São Paulo, que, com grande comprometimento, enfrentaram esses três últimos anos de uma gestão cheia de desafios, principalmente pelos desdobramentos da terrível crise sanitária e social dos últimos tempos.
Agradeço às membras e membros, colaboradoras e colaboradores, nos mais diversos territórios do Estado de São Paulo, às comissões gestoras das 11 subsedes do CRP São Paulo, pelos reconhecidos e incansáveis esforços no trabalho para uma psicologia enquanto ciência e profissão descentralizada, que seja comprometida e engajada com a ética, com a democracia e com a defesa dos direitos humanos. Vocês são democraticamente essenciais. Sem vocês, essa gestão não teria sido possível. Quero lembrar a todas, todas e todes que também faço uso desse espaço para prestar minhas condolências às famílias das mais de 669 mil vidas perdidas pela pandemia de Covid-19 no país. Dessas, 170 mil pelo Estado de São Paulo. Vidas essas em que muitas psicólogas também tiveram as suas perdidas. Lembro também das inúmeras pessoas que foram mortas, vitimadas pela violência do Estado e seus muitos abusos de aviltamento aos direitos de cada uma dessas pessoas, com base em seus marcadores sociais, como a cor de suas peles, sua localização geográfica e seu status social, tais como seus sobrenomes comuns. Nesse sentido, torna-se necessário resgatarmos para que e para quem a psicologia está a serviço. Desde o século XX, a psicologia teve sua inserção no Brasil, através das formações pedagógicas, com as antigas escolas normais e os laboratórios de psicologia, além das formações nos cursos das áreas de medicina, filosofia, sociologia, direito, entre outras. Na década de 30, com a criação da Universidade de São Paulo, a USP, a psicologia passa a se consolidar cada vez mais e, assim, apresentar características necessárias que embasavam a compreensão para que essa pudesse se tornar uma profissão específica. Já no final da década de 50, passa a funcionar na USP o primeiro curso de psicologia, e, à época, alguns estudiosos que compunham o Instituto de Psicologia de São Paulo instituíram uma comissão para estudar e debater os aspectos que objetivava discutir o reconhecimento e o estabelecimento legal da psicologia no país enquanto profissão. No ano de 1962, através da Lei 4.119, a profissão de psicóloga e psicólogo fora, então, regulamentada no Brasil. E neste ano de 2022, ela completa 60 anos e muitas mudanças ocorreram desde então. A psicologia passou por diversas modificações. E quando pensamos na quantidade de tempo que implicam essas 6 décadas, nos parece ser um tempo bastante extenso. Porém, para uma psicologia que se constrói enquanto ciência e profissão, podemos imaginar que esta está apenas dando os seus primeiros passos. Apesar das muitas conquistas e avanços, ainda estamos em fase de um interessante crescimento. Crescimento esse que possibilitou mudanças na estrutura da prática do cuidado da psicologia para com a sociedade, quando o fazer psicológico hegemônico existente no início do seu surgimento, do qual ainda requer reparação, abre espaço para necessárias mudanças democráticas, transformando-a em uma psicologia diversa e plural. Estamos aqui falando de uma ciência que, ao longo de sua jornada, constituiu-se nas mais variadas temáticas, tanto no campo teórico como nas áreas de atuação em que estamos inseridas. Muitos foram os desafios enfrentados desde os processos que culminaram no nascimento de uma nova profissão, para além da compreensão de sua importância na construção de conhecimentos e sobre o reconhecimento de seu papel nas lutas que se referem a temas sensíveis e caros a nós. Estão presentes a defesa pelo cuidado e liberdade, pelos direitos da criança, adolescente e idosos e pela eliminação de quaisquer forma de discriminação, bem como nos orienta o Código de Ética Profissional das Psicólogas. Com isso, a psicologia continua a conquistar espaços na sociedade e a estabelecer posicionamentos que vão ditando como sua trajetória se escreve. Posicionamentos esses que fazem e fizeram a diferença naquilo que compreendemos pelo fazer psicológico, nesse que já se enquadra como um dos piores momentos atravessados pela humanidade, uma vez que fomos acometidos
ao estado pandêmico pelo novo coronavírus, numa das maiores crises sanitárias e sociais do nosso país. A psicologia se posicionou veementemente contra as arbitrariedades de um governo necropolítico e manteve-se resistente diante das mais variadas violências praticadas contra a população brasileira. Assim, faz-se necessário ressaltar os inúmeros esforços das psicólogas, psicólogos e psicólogas para o reajuste de suas práticas, possibilitando novos jeitos de se realizar o cuidado com a saúde mental das pessoas nesse período. Diante de tamanho desafio, tal qual se estabelecia pelo novo cenário, mantivemos nosso compromisso com a defesa de pautas que a nós são inegociáveis. Quando temos uma sociedade ameaçada por inúmeros desmontes, versamos sobre as práticas de uma psicologia que abrange temas como saúde mental e a luta por um SUS antimanicomial, uma psicologia implicada na psicologia antirracista, anticapacitista, anti-LGBTfóbica e antietarista, que luta contra a violência do Estado, contra a violência de gêneros, a precariedade do sistema educacional, aos aviltamentos de direitos do sistema prisional, a precarização do SUS e do SUAS, ao genocídio da população preta e indígena, às negligências sociais para o campo das emergências e desastres, ao enfrentamento contra a medicalização e manicomialização das vidas e pela defesa intransigente das políticas públicas e dos direitos humanos. Lembrar das lutas, das defesas e dos avanços durante a trajetória da psicologia é também falar sobre o CRP São Paulo, que enquanto órgão regulamentador da profissão, conforme estabelece a Lei Federal 5766 de 1971, tem como função precípua orientar, fiscalizar e regulamentar o exercício profissional da psicologia para as mais de 130 mil profissionais da psicologia inscritas em sua base, caracterizando um terço da categoria das psicólogas de todo o país. Lutas essas que foram idealizadas, realizadas e potencializadas numa construção conjunta, através da soma das forças de muitos coletivos, como os movimentos sociais, a parceria com o Fórum de Entidades Nacionais da Psicologia Brasileira, o FEMPB, e as diversas entidades parceiras, que foram importantes colaborações ao longo desse processo que se constituía a psicologia da qual acreditamos. Na esteira da construção desse resgate, vale destacar também que, majoritariamente, a categoria no Brasil é constituída e praticada por mulheres. Mulheres essas, comprometidas, engajadas, cuidadosas e apaixonadas, que, em muitas das vezes, enfrentam mais de uma jornada por dia. Dessas, muitas vivem suas vidas, dedicando-se e empenhando na contribuição como a construção coletiva na história da psicologia. Destaco Ana Mercês Bahia Bock, Aurora Maria Nascimento Furtado, Maria Lúcia da Silva, Matilde Néder, Maria Helena Souza Pato, Maria de Lourdes Trace Teixeira, Raquel Guzzo, Silvia Lani, Virgínia Leone Bicudo, entre muitas outras, que para além dessas são cientistas de grande referência como Conceição Evaristo, Nise da Silveira, Cida Bento e Sueli Carneiro, que transitam e interseccionam seus saberes com nossa ciência. E aqui, quando falamos sobre dedicação à construção da história da psicologia, abro um destaque especial para a apresentação dos nomes daqueles e daquelas que tiveram os primeiros CRPs, números de registro profissional da psicóloga, registrados no CRP São Paulo, nas pessoas de Arrigo Leonardo Angelini, sendo o CRP de número 1, Virgínia Leone Bicudo, como CRP de número 2, Matilde Néder, sendo o CRP número 4, Odete Van Kolk, como número 5, Valdeci Alberto Miranda, como registro de número 6, José Glauco Bardella, tendo seu registro como sendo número 8, Lúcia Carvalhais Bonilha Keller, como número 11,
Maria do Rosário Brant e Itapura de Miranda, sendo o registro de número 12, e Marília Albino de Amorim como 13º registro no CRP São Paulo. Quero destacar ainda as ex-presidentas que o CRP São Paulo já teve como representação de todas as conselheiras que passaram por aqui. Ivone Chiouri, Marlene Garrido, Regina Eloísa Maciel, Vera Regina Rodrigues, Maria Silvia Bolguese, Cláudia Maria Vieira, Cristina Amélia Lúzio, Lumena Furtado, Ana Bock, Wanda Maria Aguiar, Maria da Graça Gonçalves, Chica Guimarães, Marilene Proença, Andréia Garbim, Carla Angelucci, Maria de Fátima Nascife, Elisa Zanerato, Luciane Estopa, Beatriz Brambila e Vani de Oliveira. Neste sentido, a ciência da qual estamos falando remete seu crescimento e suas mudanças. As necessidades e as especificidades das constantes transformações e evoluções da sociedade, visando responder às demandas emergentes de seu tempo, além de reconhecer sua alteridade frente às variáveis existentes e os impactos subjetivos em suas subjetividades. É importante que, nesse momento, possamos ter nossas atenções voltadas para a atual situação do nosso país e do nosso Estado, no que se diz respeito à segurança alimentar. No Brasil, mais de 33 milhões de pessoas não possuem o que comer, dado esse que nos faz retroceder ao árduo período vivenciado na década de 90. No estado de São Paulo, o número ultrapassa os 11 milhões de pessoas que têm fome. Assim como outro ponto alarmante que presenciamos em São Paulo é o crescente número de pessoas vivendo em situação de rua. Cerca de 40 mil vivem em extrema vulnerabilidade social e, com herança pelos séculos de escravidão, essa é uma população majoritariamente negra. Destaco ainda que não podemos admitir que nossas vidas sejam aprisionadas de forma involuntária com um discurso mascarado do cuidado voltado à saúde pública, com prática higienista e aniquiladora, com outros fins de interesse e num resgate da lógica manicomial existente no passado, seguiremos dizendo e afirmando: manicômios nunca mais. Com isso, finalizo minha fala, satisfeito em poder apresentar uma psicologia que tem sua crescente e contínua história como princípio fundamental oferecer visibilidade às invisibilidades, e honestamente, essa é a parte da qual me toca profundamente e faz com que jamais me esqueça dos motivos que me levaram a essa escolha, se não em poder falar sobre esse lugar, das quais nomearam, como dita, as ditas minorias, ou daqueles que foram ou estão deixados à margem. A psicologia tem que ser para todo mundo e precisa ser feita com direitos humanos. Quem escreve esse discurso é a Tatiane Rosa da Silva, presidenta do Conselho Regional de Psicologia do Estado de São Paulo, 2022. Muito obrigado à conselheira Thalita Fabiano de Carvalho. Convidamos agora a todas, a todos e a todes a assistirem ao vídeo comemorativo dos 60 anos da psicologia no Brasil. Uma ciência e profissão em constante movimento, comprometida com os desafios e as transformações sociais do país. Embora regulamentada há apenas 60 anos, a psicologia é identificada desde tempos mais longínquos. Quando começam a surgir instituições como escola, indústria e o próprio Estado, a psicologia encontra terreno fértil para se desenvolver. Primeiro, em uma psicologia vinculada a processos educacionais, com foco no controle e na disciplina do corpo infantil. Logo depois, com os primeiros asilos e manicômios do país. Por volta dos anos 1950,
No contexto da industrialização brasileira, a psicologia se torna instrumento especialmente utilizado para recrutar e treinar forças de trabalho para a então crescente indústria e as repartições públicas que surgem no país. A psicologia dessa época tem como olhar a produção de um sujeito socialmente adaptado, moralizado, consciente de seus deveres e afetivamente regrado. No país, o ritmo é de transformação da identidade nacional e a psicologia está presente na construção dessas novas configurações. É uma profissão que já existe de fato, mas não de direito. É sob essa influência que nasce o projeto de lei que viria a regulamentar a profissão de psicólogo no Brasil. A legislação aprovada em 1962 fixa normas para atuação profissional e um currículo mínimo para a formação. Agora emancipada como ciência e profissão, a psicologia sofreu os impactos do golpe civil-militar, que em 1964 instalou regime repressivo no Brasil. A violência do Estado, o silenciamento, as práticas de tortura e de desaparecimento forçado instauram o terror no país. Fora dos gabinetes da ditadura, a sociedade pede liberdades democráticas, direitos humanos e anistia. Psicólogas e psicólogos se engajam nessas lutas. E em 1971, é criado o Conselho Federal de Psicologia e o chamado Sistema Conselhos, um marco fundamental para a organização e a estruturação da profissão no Brasil. No país, começam as discussões em torno da redemocratização, da abertura política e de uma nova Constituição Federal. Surgem também movimentos de resistência a ações e leituras tecnicistas da psicologia, que começa a questionar seu papel social. O debate está nas universidades, nas associações científicas e nos conselhos profissionais. Toda essa ebulição acontece simultaneamente à criação do Sistema Único de Saúde e da Rede Substitutiva de Saúde Mental, com a extinção progressiva dos manicômios. É um período de amadurecimento da categoria, não só pelo seu crescente nível de organização, mas principalmente pela busca de novas formas de atuação profissional, com um olhar especial para os historicamente marginalizados. A psicologia repensa seus fundamentos sob os aspectos científico e técnico, com um papel cada vez mais relevante nas políticas públicas. Um movimento que se fortalece ainda mais com a chegada da psicologia no Sistema Único de Assistência Social. O SUAS e o SUS passam a constituir um dos principais espaços de atuação de psicólogas e psicólogos. E temas importantes, como a luta antimanicomial, a reforma psiquiátrica e a dignidade humana, vão para o centro desse cuidado. A psicologia avança em novas áreas do conhecimento e de atuação e se consolida como espaço de produção intelectual, científica, institucional e profissional. Novas especialidades ampliam o espaço de intervenção da profissão. É uma psicologia conectada às demandas e necessidades da população. A psicologia não está apenas nas clínicas, mas também nas escolas, na assistência social, na justiça, na segurança pública, no trânsito, no trabalho, nos esportes e em todos os locais nos quais o cuidado é um chamado, desde os desastres socioambientais até as graves crises sanitárias. Sua potência faz do Brasil o país com o maior número de psicólogas e psicólogas no mundo. E é cada vez mais presente em espaços de diálogo, de participação política e de mobilização social, agente ativa das transformações sociais do país. É participativa em seu fazer social, porque muitas são as dívidas da história e do Estado brasileiro com a nossa gente. Uma ciência e profissão que olha para o passado e seus legados e que projeta e constrói um futuro de compromisso ético, social e político. Já posicionada na mesa de honra,
Registramos a presença da senhora Tatiane Rosa da Silva, conselheira presidenta do Conselho Regional de São Paulo. Muito obrigado pela presença. Registramos e agradecemos a presença da senhora Cássia Souza Rocha, coordenadora do curso de Psicologia da Universidade Cruzeiro do Sul. A senhora Ana Cláudia Martins, presidenta do CRB 8, Conselho Regional de Biblioteconomia. Alame Ferreira, Conselho Regional de Profissionais de Relações Públicas. Zenaide Sachê, chefe de gabinete da deputada Marina Elou. Roseli Caldas, da Universidade Mackenzie e Associação Brasileira de Psicologia Escolar e Educacional. Simone Ferreira da Silva Domingues, pela Universidade Cruzeiro do Sul, Unidade de Liberdade. Dina Elizabeth, do Conselho Regional de Biblioteconomia. Flávia Maria Reis, do Fórum Estadual de Trabalhadores e Trabalhadoras do SUAS de São Paulo. Maria Aparecida Cunha Malagrino Veiga, da Associação Brasileira de Psicologia Política. Muito obrigado pela presença. E também da senhora Thaís Santos, da Associação Brasileira Intersexo. Senhoras e senhores, convidamos novamente o Coral Cidadãos Cantantes para mais uma apresentação cultural. Músicas, Ninguém Solta a Mão de Ninguém, Dor Elegante, Eu Só Quero um Xodó.
elegante. Ela é sobra que sobra. Elegante. Ela é que sobra. Elegante. Ela é que sobra. Elegante. Ela é que sobra. Elegante. Coral Cidadãos Cantantes. Vamos para a próxima. Thank you.
luta vai lutar. Contra o racismo, flash é luz da humanidade. Pela luz, fraternidade, pelo mundo vai rodar. Agradecemos mais uma vez a participação do coral Cidadãos Cantantes. Muito obrigado. Vamos aplaudir. Sensacional. Parabéns ao coral Cidadãos Cantantes. Eu quero aqui registrar a presença da psicóloga clínica Carla Pinheiro de Carvalho, do bairro do Tatuapé, Raira Assab, da POSP, Eli Maior, Robson da Silva, Quilombo Dandara, do Instituto Afro Amparo e Saúde, Aline Campos, Bruno Mota, Ivani Oliveira, da Roda Terapêutica das Pretas, Aline Campos. Muito obrigado pela presença. Senhoras e senhores, dando continuidade ao ato, convidamos a senhora Fernanda Lou Sanz Magano, presidente do Sindicato das Psicólogas e dos Psicólogos do Estado de São Paulo e representante da Federação Nacional dos Psicólogos, para fazer a sua saudação. Olá, boa noite a todas, todos e todes. Quero saudar aqui nessa mesa a todos os presentes, na figura do Zé Américo, que nos honrou com a possibilidade da sessão solene, como também a Érica Malunguinho, que esteve conosco na construção desse processo. Agradecer muito a Thalita, que fez aí às vezes e a voz da Tatiane, e dizer que a fala de Tatiane, representada aqui por Thalita, muito retratou a realidade da história da psicologia em São Paulo. Foi muito completa, muito densa e é importante destacar isso. O quanto a gente vem construindo, né, relações parceiras entre o Sindicato dos Psicólogos, a Federação Nacional dos Psicólogos, com o Conselho Federal de Psicologia, com o Conselho Regional de Psicologia, nessa perspectiva de que, bem aqui dito, pela fala que me antecedeu, a função precípua do Conselho, né, mas que o quanto avançou dessa função precípua na construção dos passos democráticos, da construção de uma ação que faça esse cuidado da sociedade, mas que também
oriente os profissionais psicólogas, psicólogos e psicólogas nessa perspectiva de que esta orientação constrói uma relação que é mais democrática e mais acolhedora para as profissionais e os profissionais. Dizer que a gente agradece especialmente o Zé Américo, que muito nos honra, também pela sua trajetória de construção das políticas públicas aqui na Assembleia do Estado e a luta que vem construindo junto com as lideranças da minoria, os enfrentamentos necessários para essa casa de leis que acaba sendo tão distante do seu povo, né? E a gente tem valorosos representantes aqui que ainda trazem a perspectiva de projetos de lei que possam olhar para a população, como bem referendou Zé Américo, o projeto de lei que construiu, na relação direta também dos afetos, né, Zé Américo? Porque tem a relação aí da esposa, assistente social, essa construção que perpassa também esse alinhavo entre as várias profissões. E nessa construção a gente teve muito presente aqui conosco a ABEP, a Abrapeé, e Roseli hoje está aqui conosco, estivemos na mesa juntos fazendo as defesas, Marilene. Então é apontar que a gente tem nesse espaço atores e representantes históricos dessa construção da psicologia. Em diversos momentos, pessoas mais jovens, pessoas que já estão há mais tempo na trajetória da construção da profissão. Quero agradecer, na figura da Ana Sandra também, a presença dos representantes do plenário do CFP, que nos honrou de vir se reunir aqui no estado de São Paulo para se fazer presente nesse ato solene. Dizer que a gente aqui faz uma comemoração, tem essa perspectiva dos afetos apresentados, e quanto foi lindo e emocionante a apresentação do Coral dos Cidadãos Cantantes, né? Nessa perspectiva de trazer tão simbolicamente a questão da dor e a dor como a última obra, né? E quanto o trabalho da subjetividade humana na psicologia é lidar com essas dores, sem mascarar essas dores, mas podendo tratar dessas dores na perspectiva dos afetos, que tão bem foram trazidos também na música de que estamos juntos, seguramos a mão de cada um aqui nessa construção por uma sociedade melhor, mais justa, mais digna, que tenha condições de fato de alimentar a sua população, de garantir políticas públicas à população. E temos sim que fazer o recorte de raça, que já foi feito aqui, mas quero destacar ainda mais, porque hoje, sim, tem fome nesse país, mas a fome, a morte pela Covid, que é uma sindemia, passa pelo recorte de raça, classe e gênero, né? E sim, temos mais pessoas negras com fome. Sim, precisamos cuidar dessa psicologia antirracista que possa fazer essa ação. Então, a presença e o registro dos representantes dos quilombos, dos representantes desta ação é fundamental. Uma outra ação que precisamos destacar, que a psicologia tem avançado, é nas políticas LGBTQIAP+. Eu fui até colar a sigla, porque ela foi aumentando as letras, né, para tentar fazer toda a referência dessa miríade, que passa pelas questões das identidades de gênero, e que a gente possa ter uma psicologia que vá fazendo mudanças na sociedade para enfrentar tanto ódio que perpassa as relações de gênero. Queremos destacar também que esse momento, então, é de resistência e luta, porque hoje é um ato comemorativo, mas a gente tem uma sociedade sobre ataque, as políticas públicas sobre ataque, as pessoas estão morrendo e precisamos cuidar nesses 100 dias que faltam para o período eleitoral para fazermos as escolhas certas e demarcar aqueles que são os candidatos e candidatas que vão lutar por uma descolonização, por uma política anti-LGBTfóbica, por uma política aí que faça a construção das ações antirracistas e também faça as ações antimachistas. Precisamos cuidar
para que a gente desenhe uma sociedade que faça a jus a toda a luta construída nesses 60 anos da psicologia apresentados aqui no vídeo. E destacar alguns momentos importantes, né? Esta semana tivemos eleição no Conselho Nacional de Assistência Social e pela primeira vez uma trabalhadora mulher está à frente na presidência do Conselho Nacional de Assistência Social. Hoje temos no Conselho Nacional de Saúde uma mesa diretora que nos seus componentes tem lá 5 mulheres e no recorte dessas 5 mulheres, uma representante aí dos movimentos rurais, dos movimentos aí da política de agricultura familiar, né, no recorte da Central Única dos Trabalhadores, e 2 mulheres do movimento negro. Uma mulher da Unegro, a minha colega Conceição, e a Ana Lúcia Marçal, na representação aí do Fórum de Patologias. Então, dizer que temos avançado e temos feito essa construção nessa perspectiva de chamar para o cenário da defesa das políticas públicas. E, dentre elas, o ano que vem, temos a importante Conferência de Saúde, a Conferência Geral de Saúde, que é a 17ª, cuja a chamada tem lá garantir direitos, defender o SUS, a vida e a democracia. E, por fim, parafraseia Chico Buarque dizendo amanhã será outro dia. Então, que nesses 100 dias sejamos resistência e luta para construir amanhã será outro dia, contra as ações de ódio, contra as ações de morte, contra a fome, contra os racismos, contra toda forma de violência e discriminação. É para isso que a nossa psicologia trabalha, é nisso que acreditamos nessa construção. E demarcar que a gente tem a luta pela Conferência de Saúde Mental, cuja conselheira Marisa Helena está lá na comissão organizadora, e essa tem sido uma batalha, porque além de o Ministério da Saúde, com sua área técnica, não querer financiar, saiu uma publicação esta semana de uma reorganização do Ministério da Saúde, onde desconfigura as áreas técnicas e coloca várias áreas técnicas importantes, como portadores de patologia, pessoa com deficiência, a questão da política de saúde mental, todas alojadas dentro da SAPS e dentro da DAPS, com a política de ciclos de vida. O que a gente acha que é impossível que essas políticas sejam acolhidas e olhadas da maneira necessária num espaço onde as várias políticas vão estar dissolvidas e sem a questão da rúbrica financeira específica para cada uma dessas questões. Então, apontar que é por isso que dizemos que é resistência e luta, e que muitos são os passos ainda para avançar nessa psicologia que defendemos, que queremos, que não faz aí nenhuma ação que misture as temáticas de religião junto com a sua ação. Cada um pode, sim, expressar o seu credo, mas ele deve ser fora do seu exercício profissional. E que a gente vai se manifestar sempre pelo direito de expressão de cada um e cada uma. Então, que a gente possa cuidar das subjetividades, acolher e construir também as lutas sindicais aqui que eu represento, né? Melhores condições de trabalho, salário digno, na perspectiva que defende a Organização Internacional do Trabalho e também a nossa luta por jornada máxima de 30 horas. Né? Essa é uma questão que precisamos destacar e defender o tempo todo, porque o cenário não está favorável no Congresso Nacional. Representantes de partidos liberais têm vetado a possibilidade do projeto de lei se encaminhar. Mas sigamos fortes na lutas e nessa perspectiva de ninguém solta a mão de ninguém. Obrigada. Muito obrigado pelas palavras, senhora Fernanda Lou Sanz Magano. Ouviremos agora palavras da senhora Tatiane Rosa da Silva, conselheira presidenta do Conselho Regional de São Paulo. Bom, gente, boa noite a todas, todos e todes. Eu pedi para fazer uma fala, né, com um pedido de desculpas
pelo atraso, né, por não ter conseguido chegar a tempo, mas esse atraso ele não se deu, né, por nenhuma outra coisa que não fosse cumprir uma das funções, né, precípuas do Conselho, no exercício que a gente tem de orientar e zelar pela prática, né, responsável da psicóloga e do psicólogo. Né, quero agradecer também a disponibilidade da Thalita em poder ter me representado, né, fazendo a leitura do discurso que eu escrevi para a noite de hoje. Agradecer ao deputado, Ana Sandra, Fernanda, né, pela oportunidade de estarmos aqui hoje e dizer, né, gente, que a psicologia faz 60 anos esse ano, é jovem, mas já caminhou bastante, tem caminhado ainda mais e vamos caminhar muito mais ainda, né? Muito obrigada, né? Peço desculpas novamente, mas acho que como um trecho do meu discurso diz, né? Isso também faz parte de uma dedicação com a qual a gente faz pela nossa profissão, né? Obrigada, boa noite, e agora acho que a gente pode seguir com o nosso evento. Muito obrigado à senhora Tatiane Rosa da Silva. Ouviremos agora palavras da conselheira presidenta do Conselho Federal de Psicologia, Ana Sandra Fernandes Arcoverde Nóbrega. Boa noite a todas, a todos, todes. Para os que nos acompanham pela transmissão, eu gostaria de fazer a minha autodeclaração. Eu sou uma psicóloga, uma mulher branca, tenho um cabelo loiro na altura dos ombros, estou usando um óculos marrom, estou com uma roupa preta e marrom, com um blazer preto por cima. Sou uma mulher nordestina, por isso meu sotaque, e estou nesse momento como conselheira do Conselho Federal de Psicologia. Eu queria iniciar agradecendo, né, aos parlamentares, aqui na pessoa do deputado José Américo. Muito obrigada, deputado, pela acolhida, por nos receber. Também queria fazer um agradecimento à deputada Érica Malunguinho, como a Fernanda falou, que também esteve na organização para que esse momento pudesse acontecer. Queria agradecer a Tatiane, né, pela tua presença e dizer que a gente entende e admira demais a tua dedicação. A gente sabe, nós que estamos dentro do Sistema Conselhos, sabemos como que isso funciona. E é muito nobre a dedicação de estar até agora cumprindo lá com o exercício. E dizer que as tuas palavras, viu, Tatiane, aí proferida pela Thalita, a quem eu também agradeço e saúdo muito, muito particularmente, me emocionaram muito, né? São palavras muito fortes, muito potentes, e sobretudo em diversos momentos me emocionaram, e quando você faz o resgate daqueles que vieram antes de nós, das psicólogas, dos psicólogos, que com seu trabalho e com sua luta contribuíram para que a gente pudesse chegar até aqui. Então, agradecer minha parceira, amiga Fernanda, uma alegria poder estar contigo aqui mais uma vez, e aí queria agradecer a todos os conselheiros do Conselho Regional de Psicologia de São Paulo. A luta é grande, a luta é árdua. Esse é o maior conselho regional, com o maior número de psicólogas inscritos, e a gente imagina que o trabalho, a luta, equivale à proporção do tamanho desse conselho regional e da importância que ele tem para o sistema conselhos no Brasil. Então, agradecer a cada um dos conselheiros do Conselho Regional de São Paulo. Às vezes a gente repete muito isso, né, mas fazer uma gestão no Sistema Conselhos de Psicologia em tempo de pandemia é uma coisa que a gente ainda nem sabe dizer direito o que, que significa. Talvez um dia, com o distanciamento necessário, a gente consiga escrever sobre isso para poder pensar. E aí queria também agradecer, junto com os conselheiros, os trabalhadores do Sistema Conselho, do Conselho Regional, do Conselho Federal. Sem os trabalhadores, as nossas ações também não seriam possíveis, e queria fazer uma menção a todos eles. E aí agradecer aos companheiros do Conselho Federal de Psicologia. Essas gestões são feitas com pessoas muito aguerridas, tanto no regional quanto no federal. E aí pedir licença para nominá-los. Está aqui a Célia Zenaide,
que é daqui de São Paulo, a Ana Paula, que também é daqui de São Paulo, estão aqui com a gente, a Marina, a Alessandra, o Rubenilson, está aqui também a Luzilei. Hoje nós ficamos sabendo que Luzilei tem um bebezinho com ela e a gente está muito feliz por isso. Obrigada, Luz, por essa notícia tão boa. Aí queria agradecer também a Rogério Giannini, ex-presidente do Conselho Federal de Psicologia, meu amigo, hoje no CINPSI, uma pessoa a quem eu sou muito agradecida pela parceria, pelo companheirismo e pela luta. É, queria saudar também a Roseli Fernandes Lins Caldas, né, aqui representando a ABRAPE, para dizer que o Sistema Conselhos de Psicologia também funciona com muitos parceiros, parceiras que dão as mãos, que não soltam as mãos nessa luta. É, aí queria agradecer também a Nathalie e a Thais, as nossas intérpretes de Libras, fenomenal o trabalho que vocês fazem. É, e aí preciso agradecer os integrantes do Coral Cênico Cidadãos Cantantes, linda apresentação, e queria agradecê-los pela homenagem ao meu Nordeste, com forrozinho. Nordeste hoje está em festa, depois de 2 anos. Hoje todo o Nordeste está em festa, viva São João, é muita festa para o lado de lá. Eu queria, quando vocês puderem, vão até lá, vocês vão ver como o nosso Nordeste é maravilhoso. Então, gente, eu queria agradecer e aí dizer que é muito fundamental agradecer a todas as psicólogas, psicólogos e psicólogas que estão aqui presentes. Enquanto todas as falas, né, assim, acho que foi muito marcante todas as falas dos meus companheiros que me antecederam, mas dizer que eu olhava para o rosto de vocês, psicólogas e psicólogos, e me lembrava muito de uma música da infância que tinha uma frase que dizia assim, que todo amor termina em vocação. Essa é uma música religiosa, mas aqui não tem nada a ver com o contexto religioso, para dizer que é basicamente isso que os psicólogos fazem, né? Eles são convocados a uma ação, a um serviço. Isso é o resultado dessa manifestação de amor. A gente exerce essa profissão, lógico que cada um com seus motivos, com suas razões, com suas demandas, mas eu tenho certeza absoluta que por trás de cada razão, de cada motivo, de cada demanda, tem um sentimento muito forte de amor pelo exercício que realiza, de amor por essa psicologia que, como dizia o deputado José Américo, regulamentada em 1962, a gente tem muito orgulho de dizer que hoje ela não tem praticamente nada a ver com a psicologia que foi regulamentada em 1962. Nós fizemos essa psicologia, uma psicologia para o povo brasileiro. Falta muito ainda, muito, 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 para a psicologia que nós queremos, que nós acreditamos, que nós desejamos, mas já nos enche muito de orgulho dizer que essa psicologia que nós celebramos hoje não lembra em nada a psicologia regulamentada em 1962. Isso é graças a cada psicólogo, a cada psicólogo, a cada um que, com esse amor que transborda nos mais diversos campos, às vezes trabalhando em campos muito diferentes daquele que aprendeu na faculdade, que a gente vai lá, faz um curso, e quando sai de lá, percebe que a sociedade que nos espera também tem pouco a ver com muita coisa que a gente apareceu, que a gente aprendeu na academia, e aí a gente vai para a vida e fazer essa psicologia encarnada, essa psicologia latino-americana, essa psicologia que precisa entender que ser brasileira, ser brasileiro, tem algo de diferente, que não dá para a gente incorporar as teorias estadunidenses, europeias, não que não sejam importantes, mas sem levar em consideração que o nosso povo, que a nossa gente, tem uma história, tem uma cultura, tem desafios, tem problemas, tem questões que a psicologia precisa entender, precisa compreender, precisa pesquisar, e que essa ciência, essa profissão, precisa ser uma ciência, uma profissão
encarnada com as necessidades de um povo, do nosso povo, de um povo que nos últimos tempos, tristemente, a gente vem escutando todo dia, assistindo todo dia, que a gente vive novamente o desastre da fome. E aí essa psicologia que tem que estar encarnada com essa realidade. Não tem como você pensar uma psicologia que não entenda e que não olhe para essa realidade. Uma psicologia que se orgulha de ser uma psicologia antimanicomial, que está lutando quase que contra a maré nesse atual governo, nesses tempos em que a lógica do cuidado é uma lógica que priva as pessoas de liberdade. Essa psicologia a gente se orgulha muito de fazer. Uma psicologia que incomoda, que perturba, uma psicologia que muitos viram a cara e não gostam. A gente se orgulha muito dessa psicologia que faz 60 anos no dia 27 de agosto. E aí eu acho que a gente precisa... Gente, eu escrevi um bocado de coisa aqui, mas vocês já viram que eu não tô... Vocês já viram que eu não olhei para nada disso, né? É que eu acho que a gente sabe a história que a gente contou até aqui. Mas tem uma coisa que nos desafia agora para dizer que história nós queremos contar para os próximos 60 anos. Eu acho que esse é o nosso grande desafio. É conhecer a história dessa psicologia, conhecer a história desse país, conhecer a história desse povo, do nosso povo. Não a história escrita nos livros de história, mas a história muitas vezes negada pelos livros de história. Essa história, as psicólogas e psicólogos brasileiros precisam conhecer. Para se comprometer com uma psicologia que olhe para as necessidades desse povo. Porque, gente, enquanto tiver nessa sociedade pessoas sendo violentadas, pessoas que têm seus direitos violados cotidianamente, a psicologia não pode ter descanso. Enquanto a gente viver numa sociedade onde pessoas passam fome, onde meninas são violentadas, onde crianças são violentadas dioturnamente, a psicologia não pode descansar. Então, a gente tem, agora, comemorando 60 anos, porque comemorar é preciso, é necessário. Nós construímos uma história muito bonita até aqui, mas eu quero dizer para vocês que a realidade nos convoca para os próximos 60 anos. E esse é um momento de festa, mas é muito mais um momento de luta. Esse é um momento de arregaçar as mangas e pensar nessa psicologia que precisa se comprometer com todos esses campos de atuação. A gente foi lá desbravar. A maioria desses campos e desses lugares, nós chegamos lá sem saber o que fazer. A gente aprendeu fazendo, mais ou menos como nós fizemos agora com a pandemia. Que a gente aprendeu como fazer, a gente está aprendendo ainda, a gente aprendeu fazendo. Então, eu quero que as minhas palavras, elas sejam umas palavras de esperança, porque a gente precisa ter esperança, a esperança do verbo esperançar, do pernambucano Paulo Freire, esperança que nos convoca para a ação, que nos convoca para a luta. Esperança que tem que nos mobilizar para ir para as ruas, se for necessário. Esperança que tem que nos mobilizar para defender o nosso povo, defender a nossa gente, defender a nossa psicologia como uma ciência e uma profissão comprometida com a transformação dessa realidade, que nunca foi tão dura, tão perversa, tão difícil, e que... Estamos nós aqui convocados para esse serviço, para esse trabalho, para essa missão. E eu tenho certeza, e aí parafraseando meu amigo Pedro Paulo, que essa psicologia brasileira não pode ser uma psicologia que se comprometa com qualquer tipo de processo de exclusão, de sofrimento, de segregação. A psicologia que nós defendemos e a psicologia que nós vamos construir para os próximos 60 anos, eu tenho certeza disso quando olho para essas pessoas aqui nesse auditório, é uma psicologia que, de fato, sirva aos interesses do povo, comprometida com a transformação dessas realidades. Só assim essa psicologia faz sentido.
uma psicologia apartada desses compromissos com os direitos humanos. É uma psicologia que não serve e que nem precisaria ser feita. Então, hoje é um dia das psicólogas, psicólogos e psicólogos brasileiros e aqui de São Paulo se orgulharem dessa ciência e dessa profissão radicalmente transformada. Entenderem que o caminho ainda é longo, que nós temos muito o que fazer, por isso que o slogan que marca a celebração dos 60 anos de regulamentação diz exatamente isso. Psicologia, 60 anos, uma história para construir um futuro. E aí eu me despeço agradecendo a população do estado de São Paulo, aqui representada, né, por todos vocês que estão aqui presentes, as mais de 100 mil psicólogas e psicólogos também representados aqui por vocês, aqui do estado de São Paulo, agradecendo demais por esse momento, por essa oportunidade, dizer que nós seguiremos firmes, né, no Sistema Conselhos ou em qualquer outro lugar, né, ou nos campos onde a psicologia é chamada para ação, e nós seguiremos firmes em defesa dessa psicologia que acreditamos que é essa psicologia que o Brasil tanto precisa. Eu acredito e tenho dito isso muitas vezes. A psicologia pode e deve ajudar a construir um projeto de sociedade para esse país. E nós estamos aqui para fazer isso. Nós vamos insistir para fazer isso. E a gente pretende incomodar muito ainda até conseguir trabalhar na construção de um outro projeto de sociedade para esse país. Parabéns à psicologia brasileira, parabéns a cada um de nós. Viva a psicologia, viva todos nós. Muito obrigada a todos e boa noite. Agradecemos as palavras da senhora Ana Sandra Fernandes. Senhoras e senhores, chegamos a um momento muito especial agora, que são as homenagens alusivas aos 60 anos da psicologia no Brasil. Convidamos a conselheira Thalita Fabiano de Carvalho para homenagear a psicóloga Ana Sandra Fernandes Arcoverde Nóbrega. Muito bem. O momento agora oficial da foto, da homenagem recebida pela senhora Ana Sandra Fernandes Nóbrega. Mais uma salva de palmas, por gentileza. Convidamos agora a conselheira Ivani Francisco de Oliveira para realizar a homenagem à conselheira diretora Lousilei Alves Pinheiro, do Conselho Federal de Psicologia. Conselheira diretora Lousilei Alves Pinheiro está recebendo em nome do Conselho Federal de Psicologia. Convidamos agora a conselheira Luciane de Almeida Jabur para realizar a homenagem à conselheira Célia Zenaide da Silva para receber a homenagem pela Comissão de Direitos Humanos do Conselho Federal de Psicologia. Registro, mais uma salva de palmas, muito obrigado. Convidamos agora o conselheiro Murilo Centrone para entregar a homenagem à senhora Maria da Glória Calado para receber a homenagem pela Comissão de Direitos Humanos e Políticas Públicas do Conselho Regional de Psicologia de São Paulo.
linda. Parabéns. Convidamos agora o conselheiro Rodrigo Toledo para feminagear a senhora Bruna Borba para receber a feminagem pela Comissão História e Memória da Psicologia do Conselho Regional de Psicologia de São Paulo. Parabéns. Convidamos agora a conselheira Lilian Suzuki para feminagear a senhora Fernanda Lou Sanz Magano para receber a feminagem pela Federação Nacional dos Psicólogos. Registro oficial desse momento, mais uma salva de palmas, por gentileza. Senhoras e senhores, neste instante convidamos para assistirem os vídeos das feminagiadas psicólogas Maria Lúcia da Silva e Raquel Souza Lobo Guzzo. Boa noite a todas as pessoas presentes. Sou Maria Lúcia da Silva, psicóloga, integrante e cofundadora do Instituto AMA Psique e Negritude e da Articulação Nacional de Psicólogas e Psicólogos e Pesquisadoras e Pesquisadores Negros e Negras. Gostaria de fazer três recomendações. Uma delas é que o sistema Conselhos de Psicologia estabeleça um diálogo direto com a população através de um canal de comunicação nacional e que seja permanente, explicitando o que é saúde mental e informando a população sobre seu direito de acessar esse atendimento. Outra recomendação seria instituir um dispositivo de escuta, seja uma ouvidoria ou algo semelhante, em todos os sistemas, isso é, em todos os conselhos regionais de psicologia, para que a população possa ter suas dúvidas sanadas e ou denunciar tanto a ausência como os danos vividos nos diferentes atendimentos à sua saúde mental. E uma terceira recomendação, articular junto às instituições da psicologia uma ação nacional de pressão para a implementação da Lei 10.639 de 2003 e 11.645 de 2008, que estabelece as diretrizes e as bases da educação nacional para a inclusão no currículo oficial das faculdades de psicologia, a obrigatoriedade da temática História e Cultura Afro-Brasileira e Indígena. Em primeiro lugar, eu quero agradecer essa femenagem pelo convite ao Conselho Regional de Psicologia de São Paulo, pelos 60 anos da psicologia como ciência e profissão no Brasil. Eu, de fato, participei quase que integralmente dessa história, não totalmente, porque eu ainda era uma adolescente quando a profissão foi regulamentada no país, mas eu fui a quinta turma de psicologia do programa de psicologia da PUC de Campinas. E com isso participei dos processos de construção desta profissão desde o início, praticamente desde o início. E eu entendo e vejo hoje como a psicologia se disseminou em diferentes campos de atuação, se disseminou para diferentes populações. Não é mais um privilégio daqueles que têm recursos para pagar
os serviços psicológicos, ela entra no serviço público e com isso ela vai se reformulando por dentro, né? Porque ainda hoje, infelizmente, as universidades não acompanham integralmente as demandas que existem nos diferentes campos de trabalho. Nós vivemos um país extremamente complexo. Atualmente, né, com um governo que destrói aquilo que durante décadas nós construímos. E por isso a profissão da psicologia precisa ser fortalecida, precisa ser unida nos valores e nos princípios mais importantes da construção de uma democracia no país, no combate à desigualdade, no combate à violência, todos os tipos de violência que fazem parte de uma prática destruidora das relações sociais. Eu queria agradecer muito ao Conselho Regional de Psicologia pela lembrança do meu nome e dizer que, de fato, a minha vida inteira eu me dediquei por dentro da psicologia à construção de uma psicologia que respondesse às demandas das crianças, dos educadores, das escolas públicas, que respeitasse os direitos humanos. E eu acho que nesse tempo eu só pude ver avanços, às vezes não tão evidentes, né? Mas a gente sabe que passo a passo nós vamos conquistando uma profissão digna de ser chamada uma profissão dos seres humanos para uma humanidade mais saudável, mais segura, sobretudo com as crianças que se desenvolvem nas escolas. Um abraço a vocês, todos e todas, que possamos juntos continuar construindo a psicologia brasileira. Senhoras e senhores, para encerrar o ato solene, convidamos o rapper Edson Luiz para sua apresentação cultural. O rapper Edson Luiz, militante na luta por moradia pelo MTST, na ocupação Osiel Alves de Mauá, também faz parte da coordenação estadual do Movimento dos Trabalhadores Sem Teto. É também integrante do Movimento Negro Raiz da Liberdade. Com vocês, então, o rapper Edson Luiz. Salve a todos, a todas e a todes. Boa noite. Satisfação participar de um momento tão emocionante como esse. Saúdo à mesa. Obrigado pela oportunidade. Saúdo a todos os presentes. É um momento realmente gratificante. Muito obrigado pela lembrança. Eu gostaria, seguindo a linha da autodescrição também, para aqueles que nos acompanham por outros modos, eu sou um homem preto, retinto, eu estou vestindo a camisa preta com o logo do Movimento Negro Raiz da Liberdade, estou com a calça jeans, um sapato preto também. A última vez que eu medi, acho que eu tinha 1,67m, por aí. Nessa linha. Gente, vou começar com uma pequena oração aqui. Eu acho que todos têm os seus credos e eu acredito nessa linha que eu vou seguir, porque está escrito que felizes aqueles que têm fome e sede de justiça, porque serão saciados. Mateus 5, versículo 6. Muitos chamam de prece, reza, oração, súplica, pedido, sipá, meditação. Deus, ó Pai, me dá licença para chegar, o Senhor é meu pastor e nada me faltará. Dá um salve para a mãe, que aqui nossos irmãos, vários sentimentos de indignação. Várias famílias à deriva, no pé do morro, onde a justiça sem brisa pede socorro. Mil cairão ao teu lado, 10 mil à tua direita, mas só tá caindo os pretos, é muita treta.
abundância e fartura para os seus dias, e mesmo assim tem fome na periferia. Nenhum justo há de mendigar o pão. Em relação à moradia, eu tenho a mesma impressão. A paz da cidade que Jeremias pregou está sendo camuflada no plano diretor. Eles adoram propriedade privada, mas se é tão bom assim, por que o povo não tem nada? A igreja adoeceu, corrompeu-se, perdeu por um quilo de ouro. Bom dia, fariseu. Prega o amor, mas não ama ninguém. Fala de igualdade convivendo com apartheid. Falso messias, discurso patriota. Será que estão pensando que Deus é idiota? Ó, papai, me desculpe o pessimismo, mas dá uma visão para dar um basta no racismo. Em nome do seu filho que morreu crucificado, preso, político, preto, torturado. As leis da terra não são as leis do céu. A justiça tem lado, veja a cor do réu. Liberdade privada para a juventude preta, morte social, sinto falta da esquerda. Direitos violados, chegou, virou detento. E boa parte nem passou por julgamento. No mercado de trabalho, a pele branca vale mais. Recursos humanos, sistemas desiguais. Racismo escancarado ou falta competência? Cadê as mulheres pretas nos cargos de gerência? E o genocídio da polícia é um desastre. Meu Deus, por que me abandonaste? Orar é preciso. Orar é preciso. Para mandar um rap aí que eu fiz, criticando o sistema que tanto nos oprime, que é a televisão. Chove chuva, chove sem parar. Chove chuva, chove sem parar. Oh não, oh não. Eu paro pra pensar nessa minha situação. Quais foram os benefícios de se ver televisão? Qualquer estrangeiro ficaria envergonhado, vendo os brasileiros como são manipulados. Preste atenção, vamos tentar entender. Se ainda estão com dúvida, liguem a TV. Seu senso crítico vai nos ajudar. Vamos ver essas novelas, acabou de começar. Olha o perfil de quem está no poder. Homem branco, machista, você consegue ver? Estilo classe média, quanta diferença. Fartura, saúde, trabalho, outra sentença. Enquanto os brasileiros sem emprego passam fome, a classe média viaja, consome. Olha essa cena, quanta emoção. Estimulando o racismo na malhação. Negão tá falando aqui que namora com a Japinha. Qual o problema? Tia ela, mano. Não, tô falando contigo, rapaz. E, mano, a gente tá tua. Você tá louco? Isso é racismo, tá? Ô, Pascoal, isso aqui é desacato à autoridade, não? Bora levar ele pro DP? Hein? O negão vai em cana direto. A polícia assimilou o curso com bravura. Olha quantos pretos desceram a sepultura. Fruto de uma elite que odeia o pobre, defende o moralismo no horário nobre. Olha mais um artista que interpretação. Realismo que mantém os elos com a escravidão. Negro safado, você deu um jeito de abrir o meu cofre. Não tinha razão nenhuma para ter medo de polícia. Para os barões do café, isso é constitucional. Justificam na TV o apartheid racial. Como pode ter racista na frente do jornal e a emissora operando de forma legal? Foi demitido, mas não esconde o medo. Entregaram um anel para não perder o dedo. Essa ótica acabou com a minha geração. Bem-vindo ao mundo mágico da manipulação. Valeu pela atenção, não acabou, tem mais. Daqui a pouco voltamos após os comerciais. A depressão é a primeira causa de incapacitação. O Brasil é o país mais deprimido da América Latina. São Paulo é a cidade com maior incidência de psicopatologia social.
A indústria de remédios adora o passivo e aproveitam para vender o antidepressivo. Empresas anunciam com excitação quanta ironia na fábrica de depressão. O clima na favela tá pegando fogo. Aqui quem não consome tá fora do jogo. Humilhação social, invisibilidade. A carne da ralé é mais barata da cidade. O pobre sem saúde, trabalho, educação. Demoniza o Estado e ama a televisão. Me lembro de uma frase, li isso num livro. Odiará o seu irmão e amarás o inimigo. Enquanto o RH do anunciante, preocupado em empregar somente o seu semelhante, diz que é diferente, não tem demagogia. As pessoas trabalham por meritocracia. Isso não é resposta, já dizia o Sérgio. Não existe mérito onde tem privilégio. Pagam milhões pelo produto na TV, mas não colocam o preto em um cargo de poder. Não pode ser por falta de indicação. Somos mais do que a metade da população. Aí você percebe o jogo marcado entre a emissora, a política, o vampiro e o mercado. Como um patrocinador que prega moralidade, aceita conviver com esta realidade. Apenas mais uma prova da hipocrisia. Capitalismo não aceita democracia. Não dá pra conviver com essa distorção. Não tem diversidade, mas tem corrupção. Manipulação na ilha da fantasia. Esse camaleão nem Alice perceberia. Pare pra pensar, vamos e convenhamos. Será que o seu departamento é de recursos humanos? Daqui a pouco eu volto com as ideias finais, enquanto você fica com os comerciais. Se você não cuidar, os jornais farão você odiar as pessoas que estão sendo oprimidas e amar as pessoas que estão oprimindo. Mal com X. Pátria amada brasileira, o que foi que aconteceu? Que história escandalosa que você se envolveu. Desde o início não ouviu seu próprio grito e construiu sua cultura a partir de mitos. Mitos da ciência que viemos lá de Portugal. Lava jato, democracia racial por causa de uma madeira. Quanta hipocrisia, a única nação com nome de mercadoria. Mercadoria que até hoje é negociada, só que agora de uma forma mais sofisticada. O Brasil está mudo, sem comunicação, sequestrada a serviço da corrupção. TV virou ativo, início da tragédia. Manipular o povo e controlar a classe média. Expandir o poder sem argumento crítico. Redes afiliadas pertencem aos políticos. Tem grande poder de invadir os corações, corromper, provocar mobilizações. Como pode um jornal em horário nobre convocar a burguesia para odiar os pobres, para não aceitar dividir conhecimento, lotar aeroporto, que povo nojento, em nome da justiça e a camisa da seleção, vamos analisar a apresentação. Seja patriota, vem lutar por uma nação, patriota verdadeiro, vem pra manifestação, veste verde e amarelo, com determinação, pra livrar nosso país dessa corrupção. Os caras pintadas, fruto da alienação, não conseguem perceber o que é corrupção. Montaram um pichuleco na Avenida Paulista. Desde lá, nenhum boneco mais veio pra pista. A dívida do Brasil também é mercadoria. Não tem manifestos pedindo auditoria. Taxar as fortunas tá na Constituição. Ainda não cumpriram a determinação. Com patrimônio público, o processo é visado. Simulam uma crise, entregam ao mercado. A previdência social foi abandonada. Tem abutre oferecido. Oferecendo previdência privada, sistema de saúde está sucateado. Agora a consulta você paga no mercado. Qual o patriota que terá a competência de taxar as empresas que devem para a previdência? A rede de Estado é fraca educação, propaganda é fisquina na televisão. O deputado comprado, Estado sucateado, manipulado, fadado ao lado do mercado. Cadê a produção artística educativa, com ética, transparência cultural e informativa? Imprensa dominada a serviço do dinheiro. Quem regula isso? Tá sentindo o cheiro? Os chefes de Estado não conseguem entender. Instituições subordinadas, as redes de TV. O patrocinador tem conduta duvidosa, colocando grana em uma empresa criminosa. Antidemocrática, antipopular, sem projeto de país, onde eles vão chegar? Compram deputados, compram senadores, o judiciário, os procuradores, usa a classe média para se autopromover. O pior é que essa classe nem consegue perceber. A própria burguesia tá ficando sem dinheiro, assaltada pelo algoz. O que é isso, companheiro? Vai sentir na pele tudo aquilo que eu sinto. Da ponte para o futuro, a PEC 55. Ajuste fiscal é a palavra do mercado. Investimento social por 20 anos congelados. O monopólio dessa mídia sem perspectiva. Tem um contra
contraponto na rede alternativa. Que bom que a juventude já consegue perceber. Escolhe a internet em detrimento da TV. O sistema atual não nos representa, disseminando ódio de forma violenta. Pra mudar o cenário tem que ser algo novo. Alguém com pé no barro que represente o povo. Reforma política de combate a privilégios. Negros, índios e mulheres juntos no processo. Um povo sem medo, com sua autonomia. Só assim para resgatar nossa democracia. À disposição para qualquer divergência. Agradecendo a todos por mais essa audiência. Meu Deus, meu Deus. Se eu chorar não lembro mal. Obrigado. Happy Next to Luiz. Obrigado. Liberte o prazer. Vamos aplaudir, pessoal. Muito obrigado. Muito obrigado. Parabéns. Muito obrigado. Sensacional. Eu que agradeço pelo aprendizado com vocês aí hoje. Dizer que é a primeira vez que eu ouço a palavra femenagem. Pois é. Mas você entendeu, né? Lógico. Não, mas eu estou dizendo que é uma coisa que... Quanto tempo demorou para surgir, né? Poxa vida, quanto tempo para a gente falar essa palavra. Olha o que está embrenhado na nossa sociedade. É nesse sentido. Gente, vou mandar uma saideira aí agora. É sobre um pouquinho da conjuntura e um pouquinho do que é o MTST, o movimento do qual faço parte. Sempre na luta. Outra realidade, um vírus, um choque na humanidade. Tragédia, morte, tristeza e euforia. O que será do mundo após a pandemia? O capital agindo de forma suicida. Outra vez, o lucro acima da vida. Neoliberalismo, o povo foi à lona. O vírus do fascismo pior que o corona. O Brasil vem assim desde a escravidão. Sem empatia, valores, sem coração. Ganhando com o sofrimento das pessoas. Anastácia, zumbi, mestre Moa. O banco doa R$1 bilhão. O orçamento da saúde, 80 vezes mais. Eles gostam, adoram doação, mas vai ficar na caridade ou mudar esse padrão? Tem gente se fudendo de bike ou a pé, 15 horas por dia, por um qualquer. Eu vi uma preta no farol que sofrimento, oferecendo máscara em troca de alimento. Cultura do consumo, acumulação, gotas do capital caindo em poucas mãos. Aqui é São Paulo, retrato da desigualdade, dois continentes dentro da mesma cidade. Europa e África no mesmo lugar, coisas do Brasil, difícil de acreditar. Sem democracia, só perversidade, o muro de Berlim no centro da cidade. No Morumbi é tipo a Disneylândia. O genocídio de verdade tá na Brasilândia. Lidamos com enchentes, balas perdidas. Perdemos Marielles, qual o valor da vida? Os barões do café, senhores do engenho. Elites do Brasil, pensando pequeno. E o presidente comanda a palhaçada. Queria governar e não fizeram nada. Em favor do povo que mora na favela. O vírus tá ativo em becos e vielas. Desemprego e tal, ninguém tem R$1. Maioria no informal, coisas do capital. 35 milhões sem água encanada. O cenário é de terra arrasada. O empresário tem a solução. Fritaria um hambúrguer em cima do caixão. O mesmo apoiou reforma trabalhista. Terceirização, lembra dos golpistas? Ponte para o futuro, ajuste fiscal. PEC do fim do mundo, reformas em geral. Tudo isso reforçando o argumento. É melhor para a economia, para o desenvolvimento. Privatizações, impostos subindo. O povo tá de olho, na máscara caindo. 1% dominando a riqueza. Os demais com as migalhas que caem da mesa. Vivemos o holocausto, a escravidão. E o capitalismo já não é a solução. Algo deu errado, fora dos planos. O mundo aplaudindo os médicos cubanos. Acenderam as luzes da ribalta. E alguns já perceberam que o Estado faz falta. E o presidente não muda o argumento. Vai morrer gente, e daí? Só lamento. Não sou coveiro,
Tanto faz, se depender de mim, você leva 200 reais. Tô sabendo se o governo, se em algum momento ele se encontra alguma comunidade que morreu várias pessoas, várias famílias. Igual na Brasilândia, igual na Leste, igual várias outras comunidades aqui na BC. Essa foi a conjuntura. Ele chegou em alguma quebrada. Agora um pouquinho do MTST. Quem morreu? Tô injuriado, nós estamos injuriados com esse governo, sim. Vamos pra cima do problema, vamos pra cima desse sistema, sim. Esse vírus acordou a humanidade para uma revolução de solidariedade. Se o governo não faz, tem alguém fazendo. Várias ações estão acontecendo. Lembra dos vagabundos? Do invasor, estão na linha de frente, mostrando seu valor. Várias lutadoras do MTST provando pro mundo que a luta é pra valer. Cozinha solidária, todo mundo atua. Preparo de marmitas ao morador de rua. Cesta básica aos mais necessitados, 200 toneladas entregue em 11 estados. Na enfermagem, ajuda com remédios, apoio jurídico, atendimento médico. Hortas comunitárias, cozinhas coletivas, apoio psicológico salvando vidas. Costureiras correndo pelo certo, produzindo máscaras doadas ao projeto. O LGBT com toda a competência, atende as mulheres que sofrem violência. Motoristas voluntários, manos da trilha, dá pra ter todas as famílias. Dá pra viver sem ostentação, sem consumo excessivo, acumulação, com energia limpa, comida sem veneno, renda básica pra todos, desenvolvimento, mais que caridade, assistencialismo. Isso na verdade é socialismo. Essa é a invasão de verdade, trazendo empatia, solidariedade. Uma forma para se manter presente a quem perdeu amigos, a quem perdeu parentes. Se eu fosse citar os nomes, daria uma lista. Sentimento a todos, saudade do seu João Batista. Muito obrigado a cara, todos pela sintonia. Parabéns, 60 anos da psicologia. Obrigado, gente. Valeu. E ele era um cara, gente boa com todo mundo gostava muito dele, ele tinha muitos amigos. Muito obrigado. Ele nos ensinou bastante. Como lidar com os problemas da muito vida. Muito obrigado. E sempre, sim. Uma coisa que muito cara ficava muito bem. Muito obrigado. Sempre ajudava muito minha avó. Éter Edson Luiz, vamos aplaudir, pessoal. Vamos aplaudir. Cobrava muito da gente fazer isso também. Ficar perto dos parabéns, mais velhos. Muito obrigado. Realmente, para não se arrepender no futuro. Senhoras e senhores, para o encerramento, com a palavra o deputado José Américo. Boa noite a todos. Então, queria agradecer a presença, o pessoal que ficou aqui até o fim, dizer que foi muito bom, excelente essa homenagem. Quero informar aqui, reconhecer aqui, Fernanda, vocês ajudaram muito o nosso projeto, né? Foi muito importante a sua participação, inclusive, de várias pessoas aí das entidades da psicologia, e vamos convocar vocês aí para o segundo semestre, que eu acho que é quando a gente vai fazer a pressão para derrubar o veto. Né? E, então, queria agradecer você. Quero também fazer uma saudação à minha colega, minha querida amiga, Érica Malunguinho, que está doente, não pôde vir. Né? Quero dizer que a Érica é uma grande batalhadora desse tema, né? E a gente vai poder revê-la em outros momentos. No mais, acho que a gente tinha que fazer aqui, lembrar, por último, o nome do Bruno Pereira e do Dom Felipe, né? Que foram dois que foram assassinados pelos interesses que existem na fronteira do Brasil com Colômbia e Peru, né? Uma terra sem lei, onde o exército deveria estar, não é isso, gente? Nós não aprendemos que o exército cuida das fronteiras? Eu, que sempre fui um crítico do exército brasileiro, costumava dizer... cuida coisíssima nenhuma, né? O Exército Brasileiro está em Tabatinga, mais ou menos uns 100 quilômetros de onde tudo isso aconteceu, e não aparece lá, né? Então é isso, pelo Dom, pelo Bruno, né? Vamos deixar aqui um abraço e que Deus ilumine a todos e a eles em particular, né? Que foram mortos lutando do lado certo da vida e da sociedade. Muito obrigado, boa noite. Muito obrigado, um ótimo retorno aos seus lares e até a próxima.